nessa, Rolaine, que hoje você tá doida pra chapar metanol enquanto rebola gostosinho pros maloca da quebrada. Que é isso? Quê? Não se faça de sonsa não, que eu vi no seu status isso aqui. Onde a senhora viu isso? E eu vi pelo celular da Dirce, porque pra mim a sua própria mãe não pode ver suas coisas pelo jeito, né? Por que não pode? Deve ser algum problema do Instagram, sei lá. Ah, aconteceu um problema, né? Passa esse celular pra cá agora. Bicha véia rampeira ordinária, só vou te devolver ele quando você aprender a ser gente, marmota.